Você já sabe, mas eu vou repetir. Promoção da Arapuã não dá pra perder. Arapuã tem sempre os melhores produtos com as maiores facilidades. Olha só. Só amanhã, videocassete CCE 4 cabeças, garantia de 2 anos, por apenas 15 vezes de R$ 49,90. É isso mesmo, só R$ 49,90 mensais. Mas oferta como esta, só amanhã na Arapuã. Você tá esperando o quê? A vizinhança acabar com tudo? Vai na Arapuã!